Nossa, que tiro. Agora eu morro. Opa! Foi três, hein? Já era. Morreu. Até parei de correr. Matei três ainda, tá bom pra caralho. E o cara aqui do meu lado? Você tá sozinho? Tem só um cara do seu lado? Puta. Não, matou, correu. Ele. Agora eu tô só com 9 balas. Toma aí, ô palhaço. Matei o cara. Como é que eu faço pra trocar pra mão livre? Ah, pá. Ih, ó, outro aqui! É duo, né? Geralmente tá os peguei dois. Um, outro tá me batendo. Ah, pá, tá de escarelha essa porra, vai tomar no c. Se eu conseguir chegar, beleza. Ah, o cara me derrubou, arrombado. Tá aqui em cima. Tá aqui, Maca, tá aqui. Aí, vamos lá, olha, vai. Não tá onde, não. Ah, minha arma tá na porra do... Porra, Maca. Ah. Ai, velho, você não matou, frente. Seu bosta. Porra. Caralho, matei você. Agora me levanta. Matou o cara, pelo menos? Matei, porra. Ixi, lá do outro lado. Vai cair perto. Aqui, Maca, aqui, aqui, aqui do lado, aqui. Um cara na direita aí, ó. Caralho. Matei. Boa. Caraca. Matou, caiu direto? Boa. Caralho, eu nem vi esse carro. Cuidado que pode ter mais, hein. Capa 3, tá? Que isso? Sistema de nitro. Ixi, caralho. Por que caiu? Que eu caí? Ah, vai tomar no... Puta, mano, fodeu, velho. Eu tô com dois caras aqui do lado, sem porra nenhuma, só correndo pelado, surdo e pelado. Vocês já mataram alguém não, na porrada, hein? Só com porradão. Tô louco aqui. Matei um cara na porrada. Caralho, caramba. Violento. Não, fala aí, mano. Na porrada não tem recoil. Ah, não, meu jogo caiu bem agora, velho. Matei, da puta, matei. Mano, não acredito, matei. Velho. Que mal. Opa! Eu tenho uma cara agora. Matei. Pegou.
Matei um cara aqui. Só corre, acabou a munição toda. Ah, mas... Eles ouviram um tiro. Ó. Eles vão passar pela sua direita. Estão subindo. Morto, deixa eles passarem, deixa eles passarem. Ó, tá indo em cima de você aí. Na sua esquerda, sua esquerda. Seu corpo, seu corpo. Meu Deus do céu. Ah, mereci morrer, mereci morrer. Meu Deus do céu. Tá bom, mereci, terminou mereci. Em segundo. Mereci, mereci. Tomei da direita ainda. Não, é só esse? Não. Terminou em segundo. No banheiro, deu no banheiro. Ai, tem outro aqui, tem outro aqui, tem outro aqui fora. Opa! Opa! Matei os dois. Nossa, brilhei muito.